Fala pessoal, beleza? Tudo bem com vocês? No vídeo de hoje eu tô aqui com meu amigo Pablo. Só que galera, a gente não vai estar jogando junto. Então bora lá. Então galera, a gente vai estar jogando um jogo aí de barco. A gente começou em cima do telhado, porque nós é louco. Cadê ele? Aê, meu amigão. Galera, na última... Aqui, cadê ele? Cadê ele? Ele sumiu, galera. Ai. Ai. Cadê ele? Tá, ele deve estar aqui. Eu vou botar pra 2. Cadê ele? Aê, entrou. Tamo junto. Eu e o Pablo aí somos os melhores amigos. Nós somos amigos. Caraca, começamos um avião. Aí o Pablinho. Ai, que essa gravação tá podre. Meu Deus, tá pegando fogo, bicho. Que isso, cara? Ai! Minha cara ali, ó. Ai, minha cara, sai fora. Para de mostrar minha cara. Então, galera, agora a gente não tem shift, eu já me irritei. Galera, bora então começar. Aqui tem a fogueira. E tem um turbo aqui. Tem a turbina de um bagulho. Tá. Aqui, galera, a gente tem que pegar, tacar aqui. Como é que pega? Nós tem um saco e uma lança. Não é nada imitado. Será que tem como a gente pular? Ai, galera, entendi. Ah, não. Tá, aqui tem uma caverna. Vou pular aqui pra ele saber que é pra gente... Vem cá. Vamos vir aqui. Pra quieto, cara. A nave vai embora. Vai embora, não. Não, volta. Ah, não. O bagulho sair andando. Tem que desligar esse motor. Meu Deus. Tá. Como é que pega? Clica no... Aê. G para abrir. Abrir o que? Olha ele. Bora. Ah, tá. Mas tem que clicar aí. Cadê o Pablinho? Meu Deus! Ele ficou lá, galera. Ô, Pablo, quando tu ver esse vídeo, mano, vou estar voltando aqui pro cara, né? Eu deixei ele na ilha. Meu Deus. Aqui, galera, tem muita mesma madeira. Galera, eu só vou gravar primeiro dia, depois a primeira noite e vai indo, galera, até a gente zerar o jogo. Primeira vez que eu jogo. Tá, tem um motor aqui, tem negócio pra nós criar. Galera, pelo que eu tô vendo, desse daqui é lançamento aéreo. A gente tem que comprar ali, minha gente. Ai, que raiva, toda hora tá caindo esse pau de selfie. É, galera, eu não tenho os melhores. Descendo aqui pra baixo, tem mais. Como é que a gente melhora? Para criar chão. Eu tenho que ter 2 madeiras. Pablo construir. Tá, opa, tá indo muito bem, cara. Deixa eu mostrar o meu potencial aqui pra galerinha. Cara, é que é muito difícil jogar no computador pra quem tá jogando pela... Galera, ali tem a silhueta de um baú. Bora abrir. Ah, não, Pablo, por favor, não rouba meu item. Saco grande, sai fora. Pega o saco grande. E, galera, vem cá. Cadê o nosso barco? Ah, nosso barco tá ali parado. E, gás, eu já vou ir por enquanto. Acho que vai vir os tubarão. Eu não sei, galera, se tem tubarão aqui nesse jogo. Ai. Tô cagado de medo. Isso aqui é saco grande, isso daqui é saco bom. É, isso daqui não imita nem um pouco 99 Noites na Floresta, né? Cara, mas o... Tá. Bora pegar aqui todos os itens. Ué. Tá, já
Deixa eu ver se eu peguei. Ô, Pablo, me espera aí, ô, Pablo. Opa. Espera aí, ô, cabeça de poronha. Eu já vou largar tudo aqui na nossa fogueira pra gente expandir aqui, galera, e conseguir ir pra lugares mais longe. Ô, Pablo, nos leva pra lá, cara. Aí ele vai começar a me seguir. Ô, Pablo, que ajuda aí, meu. Cara, bora dirigir mais pra frente, que eu quero ir naquela ilha. E daí... Vem, pode vir, Pablo. E galera, tá quase acabando a nossa primeira noite aqui. Eu vou sobreviver. Galera, é muito... Remar, caraca. Aí, agora tem um remador profissional, galera. Então, agora, galera, como é muito grande cada dia. Agora, galera, se vocês querem, esse foi a parte 1, galera. E vai lançar 3... Quantos episódios for preciso, vai lançar 2. Então, galera, é isso. Tamo junto. Até o episódio 2, que pode lançar no mesmo dia.